A chapa folha da graviola. Muitas das pessoas conhecem a graviola, já ouviram falar, e o nome científico dela é a nona muricata. É esse composto, um dos compostos, porque ela tem vários. Só que cada vez que a gente estuda uma erva, a gente descobre uma coisa melhor dentro dela. Ela tem propriedades anticancerígenas, que é o que está pegando no momento, né? Trabalhos científicos, cientistas das ervas já estão comprovando muito essa eficácia. Então, desde 1940, foram realizados estudos tanto por parte da medicina convencional quanto da medicina natural, relacionados às propriedades anticancerígenas da graviola. Alguns componentes bioativos, e esse a nona muricata é um deles, contidos no fruto e também nas folhas, seriam capazes de neutralizar a ação de células cancerosas do nosso organismo, sem afetar as saudáveis. Então, o medicamento, ele melhora uma coisa, mascara um problema que você tem, psicossomático, libera aquilo, resolve temporariamente. Mas as ervas, elas trabalham em profundidade. Então, temos que saber utilizá-las. Você sabendo utilizar corretamente, você não vai precisar mais de remédios na sua vida. Outros benefícios que a graviola nos traz. Quais são esses outros benefícios? A asma, que é o primeiro que tem, né? Isso, a asma. A asma, a graviola em si, os fitoquímicos dela, fitoterápicos, assim posso dizer, trabalham fortemente e fortalecem os brônquios. Então, se você tem um processo asmático, você utilizando a erva, eu creio que 10 a 15 dias você já não tem mais a asma, dependendo da quantidade que você ministra no seu organismo. Artrite, a famosa ite que todo mundo conhece, né? A inflamação das articulações. Qualquer tipo, ite punho, ite joelho, repetitivo por causa de celular, repetitivo por causa de computador, porque é o mundo hoje em dia, é assim, século XXI, a gente depende. Aliás, já que eu falo que essas situações já fazem parte de acessórios, assim como cinto, eu falo muito e brinco muito com isso. Celular é um acessório hoje em dia, todo mundo tem. Abscessos são aquelas bolsas inflamatórias que inflamam o tecido e cria pus. Normalmente a gente tem interno e externo dentro da gente. Às vezes o médico vai fazer uma cirurgia, ele vai fazer uma coisa, quando ele abre tem outra, tem uma bolsa de pus dentro de você. E esse é o processo de abscesso. O que que ela faz? Ela trata a região, ela recupera o tecido, elimina o pus gradualmente no seu próprio organismo e ela elimina essa parte. É um processo cirúrgico natural que a graviola faz. Aliás, ela tem muitos benefícios. A graviola é uma bênção. O catarro, normalmente você fica comprometido, brônquio, aquela coisa que compromete, que te incomoda, você não consegue soltar, ela elimina naturalmente essa parte do seu organismo e solta, ela trabalha toda a parte respiratória e ela libera gradualmente. Elimina as dores de cólicas, cólicas em geral, cólica intestinal, cólica menstrual, qualquer tipo de cólica que você venha ter. Ela melhora muito, principalmente o ciclo menstrual. Você não sente tanta dor como normalmente tem que sentir. Diabetes. Aliás, nós temos jambolão, eu tenho amora, eu tenho de 7 a 8 itens de ervas que cuidam dessa parte da diabetes. O jambolão é o mais potente, que é uma semente, e você macerando ela e fazendo chá com água quente, macerando a semente e jogando água quente, ela combate a diabetes assim do dia para a noite. Mas a graviola também tem essa função, através dos outros fitoquímicos ela também apresenta. Diarreias. No transcorrer da diarreia, o correto é deixá-la naturalmente. Normalmente as receitas caseiras, né, da mamãe, da vovó, a gente ministra amido de milho, que é a famosa maisena. Ah, vamos tomar um pouquinho de água com amido de milho que você controla melhor. Não faça isso, porque a diarreia é um processo bacteriológico. Então eu tenho que eliminar aquilo, assim como a gripe. O médico fala, olha, você tem que tomar bastante líquido. A diarreia é a mesma coisa. Tome muito líquido, porque você tem que limpar o seu organismo. E no processo natural, limpa-se naturalmente. Não se para esse processo, porque você pode ter uma infecção intestinal muito grave. Então você utiliza o chá da graviola e esse processo ele é liberado automaticamente. A depressão, ela ajuda no tratamento. Ela não é uma das ervas
que tem essa função para esse processo depressivo que nós temos, né, de vez em quando. Às vezes a gente tem uma oscilação de humor, um problema hormonal que causa depressão. Você se questiona, mas eu estou bem, eu estou ótimo, eu estou maravilhosa, mas eu estou com depressão. Qual é o problema? Às vezes você está com falta de minerais, você está com falta de vitaminas no seu organismo, e ela ocasiona. E as mulheres na TPM, né, no ciclo menstrual, sempre vem, às vezes, aquele dia que você levanta um pouco estranho. Faz parte de um processo também natural do nosso organismo, mas temos que controlá-lo. Então, esta erva, ela tem um trabalho também nessa nuance. Hipertensão, que é a famosa pressão alta. Ela, primeiro, diminui a pressão, isso ela faz muito bem, e depois ela estabiliza a pressão. Ela tem um trabalho bem legal nessa parte. As inflamações. Todas do nosso organismo. Todas as inflamações que vocês imaginam. Eu não sei se vocês já ouviram falar, vocês podem ficar assustados agora. Todos nós temos processos inflamatórios o tempo todo dentro de nós, por causa da nossa alimentação. Se você não faz uma alimentação regrada, você vai ter um processo inflamatório sempre. Você vai acordar indisposta, cansado. Isso é natural do nosso organismo, só que a gente não percebe, a gente não vê e a gente também não acompanha. Porque a gente não tem olho dentro da gente para dizer, olha, o meu fígado está inflamado, olha, o meu rim está com um processo pequeno de inflamação. A gente não tem, né, uma cápsula ainda, que diz que um dia vai existir uma cápsula que vai andar no nosso organismo que vai sinalizar as coisas para a gente. Eu acho que a gente está um pouco longe disso ainda. Então, neste caso, tomando chá da caviola, você vai ter um processo controlado. Ela começou, você elimina o controle. Ela começou, você elimina o controle. Insônia. Ela também, ela não tem um processo muito forte nisso. As últimas duas ervas que eu vou falar e a conjunção delas, realmente, essas são bombásticas para essa parte da insônia. Mas ela também tem um teor que te ajuda. Ela te dá uma calmaria, porque como ela baixa a pressão, ela também melhora o seu ciclo de sono, né? Ela regula o ciclo e você consegue ter todos os ciclos, porque o sono ele tem ciclos. Não a gente quebra um perto do banheiro, ou quebra por causa de insônia, ou porque comeu demais. Ela não, ela faz um processo do ciclo inteiro, para você acordar disposto e renovado. Os vermes, ela elimina no decorrer do máximo de 2 meses, porque é um processo normal. Quando você compra algo no Pentasol da farmácia, você utiliza uma cápsula hoje, ele elimina uma parte. Mas e a parte da flora, que tem os ovinhos? Os ovinhos eles estouram 20, 30 dias depois. Só que o medicamento não tem mais efeito no seu organismo. Você toma um segundo Mebendazol para matar os ovos. Então, em 2 meses, em 2 ciclos, você quebra toda essa parte, que é o natural. O médico fala, olha, você tem que uma vez por ano tomar Mebendazol para matar os vermes, porque a gente come de tudo. A gente come verdura, nem sempre está totalmente limpa, alimentos também tem, e a gente consegue ter um jardinzinho dentro da gente de vez em quando. Então, esses vermes são eliminados em 2 meses. Então, você tomando a erva durante 2 meses, a graviola, o chá folha, ou também o fruto, tá, gente? O chá também, o suco da graviola, da fruta, também faz o mesmo efeito. Mas dizem que os componentes mais concentrados estão nas folhas. Então, 2 meses tomando, elimina essa parte. Reumatismo. São as afecções agudas e crônicas do nosso organismo. Normalmente, eles começam aos 50 anos, 60, mas não é uma regra. Também tem jovens que já comprometem e já apresentam reumatismo no corpo. Também, elimina, trata e elimina com uma grandeza. Problemas do aparelho digestivo. Gastrite, úlcera, tanto nervosa como por causa de medicamento, úlcera por causa de alimentos e etc. E a má digestão, né? Um chazinho depois da graviola, depois de uma feijoada, cai bem. Obesidade, elimina a gordura gradualmente, porque como ela faz uma limpeza, ela desintoxica o seu organismo, ela faz um tratado forte nessa parte, porque se ela trabalha nas células cancerígenas, então você já imagina a potência que essa erva tem, a folha. Ela faz um trabalho bem legal. Ela libera, limpa, desintoxica e deixa tudo no lugar. Ela arruma tudo. Prisão de ventre. Elimina os
gases e o desconforto que a gente costuma ter normalmente. Quem tem esse problema, esta é a Eva. Doenças hepáticas, hepatite, cirrose, esteatose hepática, que é aquela famosa gordura no nosso fígado, né? Na região do fígado. A esteatose, ela pode aparecer por uma série de fatores, inclusive hipocondríacos. Normalmente, os hipocondríacos, quando aparecem no consultório, se pergunta: você utiliza muito medicamento? Nossa, falam tudo que vem para frente, eu tenho dor, eu estou tomando. Você pode ser propenso a uma esteatose hepática, porque ela também ela acrescenta, ela faz dessa forma, né? Ela cresce dentro da gente, essa gordura. Enxaqueca, elimina e traz alívio imediato. Ela faz um trabalho de circulatório no nosso organismo, eliminando a enxaqueca. Próximo são as gripes, né? Gripes em geral, como ela trabalha a parte de respiratória, né? Catarro, bronco, fortalece, libera, então a gripe faz parte desse pacote. Colesterol alto, o famoso LDL, aquele que é o colesterol ruim do nosso organismo, que você não tem como fugir dele. Infelizmente, porque a maioria das alimentações maravilhosas que a gente não pode ingerir, que são gostosas, fazem parte desse LDL. E ela vai eliminando aos poucos, no decorrer de 20, 30 dias, para amenizar essa parte sanguínea e depois equilibra. Aí ela produz o bom. E o bom cobre esse LDL ruim. Nevralgias. São as famosas dor de nervos, as alterações da função neurológica. Essas funções comprometem, a gente tem nevralgia, aquela dor chata, incômoda. Ela também faz o mesmo processo, ela oxigena aquela região, libera o sangue, trata e melhora. E aí essa nevralgia some, essa dor intermitente acaba desaparecendo. Emagrecedor. Essa folha é um dos emagrecedores bem potentes também em conjunção de ervas. Eu normalmente, para emagrecer, eu costumo juntar 15 ervas, que é uma bomba que eu chamo, que é um pacote, que eu junto para emagrecer, faz o processo de emagrecimento mesmo, e você perde as gorduras rapidamente. Mas a graviola, ela tem esse poder de emagrecer. Como ela limpa, né? Como eu disse, ela faz uma varredura, uma faxina, ela também, a gordura vai junto. Então, para você ver, LDL, gordura, circulatório, então ela faz, por isso que esse processo cancerológico some. A câncer, tratamento e cura, como eu já disse. E normalmente eu digo assim, cada novo estudo realizado com cientistas das ervas, as faculdades, as revistas científicas, cada 5, 6 anos soltam um parecer diferente. Poxa, teve uma novidade, a graviola tem mais outra função. Fizemos estudos, fizemos trabalhos em laboratório e demonstrou isso. Então, tudo se descobre com o tempo. É uma questão de tempo, as coisas vão se melhorando, a medicina vai melhorando, os estudos e tudo mais. Nós vamos agora à receita. Como que eu faço o chá da folha da graviola? O suco é muito fácil, como qualquer fruto que a gente pegue e faça. É tranquilo. A folha, você vai selecionar 15 folhas. Ela tem um tamanho normal, que é um tamanho de 10 a 15 centímetros no máximo. É uma folha que você percebe que ela é grande. E você vai pegar um litro de água, ferver. Você vai lavar muito bem essas folhas, porque as folhas elas são depósitos de poeira, depósito de todo o processo de ar, chuva, cocô de passarinho, assim posso dizer, né? Insetos, besouro, joelhinho e tudo mais. Então, o que acontece? Temos que limpar, lavar, como toda e qualquer verdura. Depois que a água tiver em ebulição, eu costumo deixar a água ferver mais uns 5 minutos para também, que a água, quanto mais ferve, menos bactéria. Né? Porque se a gente pegar a água da torneira para fazer um chá, normal, mas ferve-se bem ela. E aí você deposita as folhas dentro, se você quiser aprofundar elas dentro da água, com madeira, nada de metal, tá? Inclusive não se usa nenhum utensílio de alumínio para se fazer chá, porque o alumínio ele solta, ele tem uma película, né? Que é o próprio alumínio em si, é um químico. Então, por exemplo, quando você lava a panela de alumínio, ela fica brilhante, você consegue se enxergar, tem um espelho para você. Quando você
você guarda e depois você pega de volta para fazer alguma coisa, percebe-se que sumiu aquele dedo, porque ela voltou a demonstrar que ela tem um químico de alumínio ali. O que acontece? Esse químico solta-se na água. O que ele faz? Ele altera a propriedade de erva. Muitas pessoas não sabem disso. Então, eu faço com teflon, com vidro, que tem utensílios de vidro também, de ar, essas coisas todas. E como eu também aconselho nesses casos, se você não conseguir tomar um chá todo naquele dia, armazene numa garrafa térmica. A garrafa térmica, a gente sabe que o cafezinho dura de um dia para o outro, né? Se abre a garrafa, está quentinho ainda. A erva é a mesma coisa. Ele mantém fitoquímico, fitoterápico e todas as vitaminas e minerais que a gente precisa. Então você não perde nem 30% nem 40% do outro dia. Você utiliza e depois o que sobrar você descarte. Nunca deixe chá assim aberto ou exposto na própria geladeira, porque ela também tem um gás e esse gás também compromete. Então, tudo fechado de preferência. Ou num tecido de plástico também. Não digo muito. Você vê que o plástico no calor também solta toxinas. No frio, não, no gelado, não tanto. Mas o melhor seria a garrafa térmica. Ou quente ou gelado, você não vai nada. E neste caso, depois que você colocar as folhas dentro da água, você deixa agir ou soltar o fitoterápico de 10 a 15 ou 20 minutos, o que seja. Ficando morno, você pode utilizar o chá sem nenhum problema. Tá? Você vai utilizar de 2 a 3 xícaras ao dia e vai adoçar a gosto. Com mel, com açúcar ou com algum processo, como é que eu posso dizer isso? É adoçante, para quem é diabético, né? No caso, se bem que ela me perguntava assim outro dia, mas se a graviola, ela melhora a minha diabetes, ela controla, então eu vou tomar mais medicamento e eu também vou encher aquela de açúcar. Não é bem assim, gente. Não é bem assim. Deixa ela fazer o trabalho dela da parte de diabetes, mas também faça o que é necessário para controlar a sua diabetes. E as ervas em si, a gente não tira medicamento. Ah, eu vou tirar meu medicamento agora e não vou tomar mais e eu vou começar a usar erva agora. Não faça isso, porque você pode se dar muito mal, principalmente com pressão alta. Você pode ter um derrame, um processo aí violento. Então, você pode usar em conjunção. Normalmente, quando a gente fala no médico, ó, mas doutor, eu vou começar a utilizar a erva agora. Ele não aceita. E na maioria das vezes os médicos não aceitam trabalhos naturais. Eles querem empurrar para você o medicamento, porque ele também tem uma farmácia atrás dele, um representante querendo um produto novo e aí vai. Então, controla-se com o médico se você quiser. Se você não quiser, você pode utilizar coadjuvante com o seu tratamento e você vai diminuindo as doses do seu medicamento. O médico, você vai fazer exames, o médico, olha, melhorou o seu exame. Você continua com a erva e baixa gradualmente a quantidade do medicamento. E aí até você eliminar o medicamento. Tiveram vários casos, né, que eu acompanho de perto, que aconteceu dessa forma. Contraindicação do chá. As pessoas que apresentam pressão baixa, porque como ele baixa a pressão, então você pode ter uma queda. Isso também tem que se perceber, tá? Tem que controlar. Porque o consumo desse chá, pois ele acaba baixando ainda mais. Grávidas, lactantes, não devem beber. Normalmente, a maioria, 99,9% das ervas, grávidas e lactantes não podem ingerir. Grávida que estiver amamentando, algo doeu sim, porque ela vai aumentar a lactação. Se você não teve o bebê e não tem leite, algo doeu. É fatal, você vai ter leite para amamentar seu filho. Então, essa é a única. Ou um chá de camomila e olha lá, nada além disso. Porque toda e qualquer planta no nosso planeta, ela tem um teor de toxicidades. Tem umas que são poderosas. A dama da noite, por exemplo, é a erva mais potente tóxica que existe. Um chá dela é fatal. Então, precisa tomar cuidado como você ministra e você toma. É muito importante. Bom, e também contraindicações para indivíduos com cachumba, ferimentos na boca, porque queima, e aftas, porque ela é ácida. Então, ela provoca um incômodo, ela queima a boca da gente. Então, imagina, né?